Olá, gente, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje, tenho uma novidade para vocês. Eu tô com outro cavalo, ele é um potro, e eu tô indo lá buscar ele. Só que eu não sei, tipo, se vai dar de filmar tudo, mas eu vou tentar filmar o máximo que eu puder e mostrar para vocês. E também peço que fiquem até o final do vídeo para eu falar o nome dele, para mostrar para vocês. É uma surpresa, quase ninguém sabe do nome dele. Tô aqui com o caramelinho, né? Tá, sensação térmica tá 3 graus hoje, tá muito, muito frio. Tô de virada do serviço, recém cheguei, mas já tô indo lá pra ver esse cavalinho e trazer ele. Vou botar ele ali na hospedaria, porque eu não tenho cocheira aqui ainda. E assim que a minha cocheira ficar pronta, eu vou trazer ele pra domar. Aí eu vou mostrando tudo pra vocês. Tá bom? Vou tentar filmar o máximo que eu puder, tipo, colocando ele no caminhão, descarregando, depois ele lá, e assim vai. Então fiquem até o final do vídeo e para vocês saberem aí o nome dele, como é que vai ser, o que que vocês acharam dele também. Eu particularmente eu gostei, eu achei ele lindo demais. Então, aguardem aí. O planeta é lindo, né? Se existe Mas tá um céu na ameaçado Terra, pela bomba né? atômica, né? Sabia que tá tudo, tá? Uau, olha aí, cara. Tá louco. Olha ali, tinha aquela rocha, viu aquela rocha que você tá atrás? Que bonito, né? Ah, a tua pau. Essa aí pra tua pau. Ah, esse estradão pra andar de cavalo? Ah, imagina. Que é bom pra andar com a bicicleta sem freio. Tem muito lugar lindo, cara. Ah, tem. Acho bonito, mas na cidade é mais perto, é melhor. Nossa, né? Interior gaúcho é muito bonito. Ah, é lindo sim. Tá mal lindo. Olha aí essa curva, que legal!
Olha ali. É. Uau, muito massa. Olha ali. Mas é montanha russa, né? Ah, é. Vamos ter essa filmagem de baixo. Aí, gente, esse aí é o cavalinho. Ele tá dando um show aqui. Não quis subir no caminhão de jeito nenhum. Tá dando pau aqui na gente. Mas vamos tentar achar mais adiante ali um embarcador pra botar ele e levar ele pra casa daqui a pouco. Ele é malacada, não? Já. Tô longe dele. Gente, finalmente ele entrou dentro do caminhão. A gente achou uma estância aqui perto que tivesse um embarcador, colocamos ele, agora ele entrou. Chegamos aqui na hospedaria onde ele vai ficar e agora ele vai sair do reboque. Vamos ver como é que ele vai sair do boiadeirinho. Subir foi difícil, agora descer é fácil. Filma aí, fica filmando aí, pessoal.
Faz um carinho nele, cara. Botei bambu, tá tomando, vou fazer uma lavoura aqui na tua frente. Dá pra deixar com a corda comprida? Ah, não, tranquilo. Vai pro YouTube também, Zé? Vamos fazer uma montagem direitinho dele. Então, gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Eu tô finalizando aqui, não finalizei lá, porque, tipo, não deu tempo, no caso, né, de eu filmar tudo e tal. E eu deixei ele pendurado lá, como vocês viram. Até o outro rapaz chegar, mostrar o choque, essas coisas pra ele. Eu vou deixar ele lá aproximadamente uns 2 meses, porque eu vi que não tá muito bom de pasto. O máximo 2 meses. Mas, de repente, se eu arrumar uma cocheira próxima à minha casa, ou acabar fazendo, né, outra cocheira, talvez, daí eu já traga ele quanto antes. Porque eu quero engordar ele,
né? Quero chamar o veterinário para castrar e tudo. Então eu quero, não quero deixar ele muito tempo longe, até para eu começar a trabalhar ele, que ele é bem bravo, né? Não sei se vocês já notaram, ele tipo deu bastante trabalho, né, para subir no caminhão, foi muito difícil de colocar ele, até porque não tinha um lugar adequado para carregar ele. E a gente teve que, como vocês viram, eu tive que carregar ele um bom pedaço a pé até tipo achar uma hospedaria, um lugar onde tivesse um embarcador bom para eu poder embarcar ele. E aí a gente conseguiu, depois de muito, né, caminhar e muito ter tentado lá. Primeiro nós colocamos ele lá no... Tentamos colocar o caminhão lá no embarcador. Só que, tipo, tinha muito barro, aí atolou, escorregava, não, o caminhão não subia de jeito nenhum. E aí depois a gente tentou colocar na rampa, ele embrabeceu, começou a patear, manotear. E não entrou de jeito nenhum na rampa, que a gente botou na rua, no caso, né? E aí caminhamos com ele. E aí chegamos nesse lugar lá, onde o pai foi lá, falou com o rapaz, pediu se a gente podia usar o embarcador, embarcamos ele no caminhão e trouxemos. Mas resumindo, ele é um potro de 2 anos, ele é inteiro e vou castrar ele agora no final do ano já, se for possível. E o que vocês mais queriam saber, que vocês estão esperando, o nome dele, né? Então, gente, há muito tempo, tipo, eu venho sonhando isso, e eu tenho essas coisas de sonho. E eu sonhei várias vezes com potro e acordei e sempre disse, próximo cavalo que eu ter vai se chamar Delegado. É, o nome dele é Delegado, tá? Eu acho ele bem, que combinou muito bem, que ele é bem impulsivo, brabão, sabe? E eu acho que Delegado é um nome bonito. Um monte de gente me criticou por causa do nome, mas o cavalo é meu, boto o nome que eu quero, né? Então, eu gostei bastante do cavalinho. Ele é muito lindo, só tá magro, tá de campo. Ele é bem franjudo, bem crinudo, coludo. É lindo demais, eu gostei demais. E aí, agora, em seguidinho, ele ficando na cocheira. Já vou começar a trabalhar ele, já na doma, né? Já vou começar na guia, depois já vou domar e tudo certinho pra vocês. E, né, vocês vão ver tudo, porque eu vou filmar pra vocês. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado aqui da novidade. E não deixem de se inscrever no canal. Comentar o que vocês acharam do meu potrinho. Apesar de ele estar de campo, né? Tá magro, tá feio. Mas aqui no dia ele já vai estar muito bonito. Porque eu vou encoxar ele e cuidar dele. E compartilha aí, né? Com teus amigos, né? Com quem gosta de cavalo, dessas coisas. Hoje foi um dia muito louco, muito cansativo, mas valeu a pena. Agora mesmo já cheguei, tô mega ultra cansada, vou tentar tirar um cochilinho, que eu tenho que trabalhar também. Então, esse foi o vídeo e até o próximo. Tchau!